Tudo bem, Porto Velho? Tudo bem, Rondônia? Está no ar o programa do Fogaço, o programa onde você tem espaço e você tem voz. Lembrando que o programa é veiculado na TV aberta no município de Cacoal, no município de Ji-Paraná, Presidente Médici, Porto Velho e Candeias do Jamari. Quero avisar você que aqui é um programa popular, um programa onde você tem espaço, você tem voz e você tem a oportunidade de mostrar os problemas do seu bairro, da sua localidade, da área rural. Grave um vídeo, telefone deitado na horizontal, falando o nome do bairro, o nome da rua, relatando o problema. Grave um vídeo e também você pode ou manda uma mensagem para o programa. A gente vai aí para tentar resolver o problema. O programa do Fogaço e você tentando resolver os problemas que você tem na sua localidade. Lembrando também que tem o nosso telefone, o linha direta, através do telefone 99231-9050. Linha direta que você fala diretamente no programa do Fogaço. E o programa de hoje traz bastante novidades que você vai conferir a partir de agora. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, estamos aqui na Praça do Bairro Três Maria, Zona Leste de Porto Velho, onde foram feitos vários pedidos para poder fazer a limpeza aqui dessa praça. E até o presente momento, bom, com certeza começaram a fazer a limpeza e por algum motivo não terminaram. A praça continua aqui com o matagal cobrindo os brinquedos aqui, os aparelhos de ginástica, que também precisa ser reformado, precisa ser trocado essa aparelhagem aqui, que já está toda destruída, mas a praça continua então tomada pelo mato. E os moradores ficam indignados, porque vieram aqui, começaram a fazer o serviço e não terminaram. O mato está tomando conta então aqui dos brinquedos das crianças, está totalmente abandonado aqui. O serviço de limpeza não foi concluído. Como vocês podem ver, está aí a quantidade de mato que tem aqui na praça. Esse mato mais alto que vocês estão vendo aí, entre as casas e a praça, é em volta de um canal que tem aqui que corta ao lado da praça aqui no bairro Três Marias. A gente está aqui com a Giza. Giza, você que é moradora aqui no bairro, o que você está achando da situação dessa praça? Praça está abandonada, cheia de mato, precisa de uma limpeza, nunca mais fizeram nada pela praça aqui. Parece ó. Que o pessoal da CEMUSB tiveram aqui fazendo. Tiveram aqui, mas até agora nada. Ó. Os matos aí, ó, o tamanho dos matos, tá imenso. E se não me cuidar aqui, vai ficar pior ainda a situação. Então, estão precisando de uma ajuda de alguém que vem aqui fazer a limpeza, manter ela limpa e organizada para poder as crianças frequentar aqui a praça. Porque desse jeito não dá não. Aí, como vocês estão ouvindo aí a declaração da moradora, a praça realmente vieram aqui, começaram a fazer a limpeza, não sei por qual motivo, não terminaram a limpeza e abandonaram aqui, a praça continua cheia de mato. Como vocês estão ouvindo aí a declaração da moradora, a praça realmente continua cheia de mato. O pessoal da secretaria responsável realmente estiveram aqui também, mas por algum motivo não concluíram o serviço. E a praça continua aqui abandonada, precisando de uma limpeza que está deixando a desejar. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui na Rua Santos, bairro Lagoinha, Zona Leste de Porto Velho. Bom, como era já de se esperar, isso é aqui em Porto Velho. Zona Leste, bairro Lagoinha. As condições aqui não é nada boa, como vocês estão vendo, nessa rua. Além do matagal que está tomando conta da rua, os moradores aqui, eles também podem contar com muita água e muita lama. Infelizmente, nada de benefício. Tudo bem, nós estamos aqui no Felivelto, na Rua Santos. Vamos falar um pouquinho sobre essa situação que se encontra na rua da residência dele.
A Rua Santos, ela, agora, por incrível que pareça, ela já, o pessoal já não mexia aqui nela, né? Agora tem um pessoal aqui que estão colocando uma terra aqui no, nesse terreno baldio que tem aqui do clube da OAB. Agora é que ficou intransitável mesmo, porque estão colocando um entulho e a patroa está metendo para dentro e agora a rua não tem acesso mais. Entendeu? E agora, além de a rua, já não gostava, agora é que acaba de transitar tudo. Agora, nem sai nem entra. Agora nem sai nem entra, porque o único acesso é para ali. Né? E os Uber, até o carro de aplicativo só vem porque é ali na entrada ali, já não passa mais aqui. Como vocês estão vendo, está impossibilitado da gente pegar e passar, da gente se locomover. A gente vai para o trabalho, chega todo sujo. Tá complicado para a gente transitar aqui nessa Rua Santos. Eu estava falando que em vez de melhorar, esse maquinário chegou foi para atrapalhar, porque agora trancou a rua ali. Está então impossibilitado de passar carro, de passar moto. Uber já não, passa, já não entrava aqui na nossa rua. Agora, desse jeito aí, ficou impossibilitado até da gente pegar e ir e vir. Tirou o nosso direito de ir e vir, entendeu? Olha lá, não passa carro, não passa moto. É complicado, ó, o carro vindo, ó. Fica complicado, fica difícil para passar. É difícil mesmo. Olha, ó. E acaba tudo. E a gente... É um direito nosso, né? É. Não tem, não tem, não tem. A gente não tem mais o direito nem de ir e vir. Há 18 anos que eu tô morando aqui e cada dia piorando mais. Tem desde 2018 que não passa uma máquina aqui, ó. Toda vez, olha, isso aqui sou eu que aterro. Eu tava arrumando aqui, agora os caras vieram, meteram uma máquina aí. Ontem eu quase acabei com um carro ainda agora que eu cheguei de madrugada. Por causa dessa... Urgentemente. Urgente mesmo de arrumar isso aqui. Podem ver essa aqui não é nada fácil. Na Rua Santos, vai, Lagoinha. Os moradores estão entregues à própria sorte. Pra lascar mais ainda com o cidadão que era um maquinário aqui, uma empresa particular, fazer um aterro de um terreno baldio e acabou lascando mais ainda na rua. Assistindo. Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, nesse momento estamos aqui na estrada do Santo Antônio, onde moradores aqui do conjunto Santa Bárbara, do condomínio Santa Bárbara, têm ligado para o programa do Fogaça, reclamando da situação que depois que foi recapeado aqui o asfalto, as lombadas que tinha aqui desapareceram. E ficou apenas aqui, como vocês estão vendo, a placa de sinalização. Isso também, o veículo passa com uma velocidade bastante alta aqui, trazendo risco às pessoas que precisam atravessar a rua de um lado para o outro, até mesmo as crianças, pois aqui no condomínio tem muita criança e traz um grande risco aqui, essa situação agora que se encontra sem as lombadas. Então eles pedem aí que o poder público possa estar novamente refazendo as lombadas que existia aqui em frente ao condomínio Santa Bárbara para trazer um pouquinho mais de tranquilidade aos pais e aos moradores aqui do condomínio Santa Bárbara, na rua do cemitério Santo Antônio, na estrada Santo Antônio. Vocês podem ver, parece que existia aqui umas três lombadas aqui em frente ao condomínio, mas infelizmente só ficou as placas de sinalização e essa aqui é uma delas. A lombada realmente não existe mais. Após feito o recapeamento aqui do asfalto, as lombadas também foram retiradas. E o que os moradores pedem é que possa estar novamente refazendo as lombadas para trazer um pouquinho mais de tranquilidade e evitar um pouco a velocidade dos veículos que passam por aqui. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
Santa, estamos aqui na Praça Central de Porto Velho, onde a equipe da CEMUSB está fazendo a limpeza aqui da praça, roçando a grama, juntando todo o lixo, folhas que estão por aqui, está deixando a praça com a cara de Porto Velho. Assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Mais uma vez estamos aqui na Avenida Terreiro Aranha, centro de Porto Velho, onde está localizada a escola Getúlio Vargas. Por várias e várias vezes, os alunos, os professores têm pedido aqui para frente dessa escola uma faixa de pedestre e até o presente momento não foi atendido. Fica aí então pedido dos moradores, dos alunos aqui dessa escola, também de alguns professores que têm pedido para cá uma faixa de pedestre, para facilitar então o trânsito dos alunos que vêm até a escola para poder assistir a aula e precisa atravessar o outro lado, mas infelizmente aqui não tem uma faixa de pedestre. O trânsito aqui é bastante corriqueiro. O trânsito é bastante movimentado por ser uma área central da cidade de Porto Velho e uma escola que tem muitos alunos. A gente está aqui então, agora nesse momento, em frente à escola Padre Chiquinho, na Avenida Campos Salles, bairro Areal, centro de Porto Velho, onde também está precisando aqui de uma faixa de pedestre, trazendo assim um conforto, uma tranquilidade, segurança maior aos alunos que vêm para a escola, que necessita de atravessar a rua de um lado para o outro, pois aqui não tem a faixa de pedestre. Muito bem, nesse momento estamos em frente à escola Franklin Delano, aqui na rua Rio Machado, bairro Triângulo, onde a gente pode ver que não existe também a faixa do pedestre, onde as crianças poderiam atravessar a rua com mais segurança. Então fica aí o pedido ao poder público para que possa estar fazendo aí a faixa de pedestre em frente à escola Franklin Delano, aqui na rua Rio Machado, no bairro Triângulo, centro de Porto Velho. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui na Avenida Joaquim da Rocha, zona sul de Porto Velho, onde vocês podem perceber aí pelo vídeo, olha só aonde se encontra então uma placa do município de Porto Velho, dizendo aqui que aqui é uma área de preservação ambiental. Só que isso é dentro da cidade, atrás de uma escola. Atrás de todo esse matagal que vocês estão vendo aqui, existe uma escola. E olha a altura que está esse mato, já tomando conta aqui da calçada onde as pessoas andam aqui na Joaquim da Rocha. Então fica aí o pedido ao município de Porto Velho para que possa estar resolvendo o problema desse matagal que fica atrás dessa escola, na lateral desse canal que corta aqui a Avenida Joaquim da Rocha. Pois o mato está tão alto que está praticamente tomando conta da posteação de energia. Existe atrás desse matagal aqui, gente, uma escola. Então fica aí o pedido para que possa estar resolvendo o problema desse matagal aqui. E aonde tem essa placa de preservação ambiental, que seja plantada alguma árvore, em vez de deixar esse matagal tomar conta aqui. Se vocês prestarem atenção, lá no fundo vocês conseguem ver o telhado da escola. Isso é um risco aos alunos, aos professores. Você está assistindo programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui na Rio Madeira com Raimundo Cantuário. Mais uma denúncia feita por moradores sobre
sobre esses terrenos baldios na cidade de Porto Velho. E aqui é um deles, que funcionou há um tempo atrás, um posto de gasolina, que foi desativado por algum motivo, e isso já tem um bom tempo. Esse terreno encontra-se totalmente abandonado, sem nenhum tipo de proteção para evitar a entrada e saída de pessoas ou até mesmo de animais peçonhentos aqui nessa região. E o mato continua crescendo e o proprietário até o presente momento não tem feito nada para resolver. Buscamos entrar em contato com o proprietário, ficamos sabendo que o mesmo está de viagem para algum lugar fora do estado e não tinha como então a gente ter alguma novidade por parte do proprietário. O que se sabe é que disse que ele já tinha fechado isso aqui antes e os marginais arrancaram toda a grade de proteção que tinha aqui. O terreno se encontra totalmente abandonado, sendo utilizado por marginais. Vocês podem ver que está totalmente aqui sem nenhum tipo de proteção. Esse terreno fica localizado aqui na avenida Rio Madeira com a avenida Raimundo Cantuário. Nesse momento estamos aqui na rua Eduardo Lima e Silva, onde também viemos aqui verificar uma denúncia de moradores que liga para o programa sobre um terreno baldio. Descobrimos que esse terreno aqui já é um terreno que funcionou aqui, um órgão da prefeitura, ele faz fundo aqui para a rua Eduardo Lima e Silva, mas frente para Rio Madeira. Funcionou aqui uma época um órgão da prefeitura e foi desativado para fazer uma reforma e há alguns anos atrás isso aqui está paralisado. Vocês podem ver que tem aqui uma quadra de esporte já há muito tempo que está abandonada, inutilizada. Apesar de tanto tempo parado, ainda a quadra continua em bom estado. Mas a reforma que foi contratada a empresa para poder fazer, até hoje a reforma não aconteceu. A gente vai mostrar para vocês aqui o prédio. O terreno encontra-se totalmente coberto pelo matagal, como vocês estão vendo aí. E o prédio, infelizmente, totalmente destruído. Parece que começaram a desmanchar a estrutura do prédio e não terminaram, abandonaram a obra e está tudo aqui paralisado. Aqui nesse prédio, algum tempo atrás, funcionou aqui um órgão da prefeitura de Porto Velho, um órgão do município. Como vocês podem ver, está totalmente destruído. Foi arrancado aqui todo o telhado, a parte de cobertura, para se fazer uma reforma. Não se sabe o motivo, a obra foi paralisada, fecharam a frente aqui, onde faz frente para Rio Madeira. Esse prédio ele fica localizado ao lado do SEM. Tem ali uma placa ali da obra, vamos ver se dá para ler alguma coisa, o que está dizendo naquela placa. O mato aqui está bastante alto. É até mesmo perigoso estar andando aqui dentro. Tem que cair aqui numa fossa ou algo parecido. É, não dá para ler nada, está tudo apagado aqui, mas está escrito aqui que é Prefeitura de Porto Velho, Semast. Aqui eu acho que funcionava Semast, ou iria funcionar no caso. A empresa contratada tinha um prazo de 160 dias. Não dá para ler muita coisa. Como a gente pode ver, nas
nas portas, tem até umas plaquinhas aonde tinha uns dizeres aí. Onde nas plaquinhas dizia assim: Prefeitura do Município de Porto Velho, Secretaria Municipal de Assistência Social, SEMAS. Então aqui funcionava a SEMAS, o prédio da SEMAS. E aí vocês veem que as condições aqui realmente tá de abandono, né? Essa aqui, essa porta tá até enfeitada aqui com as ramagens aqui, muito bonita. Mas é isso aí, como vocês estão vendo, não tem obra em andamento, a obra que era para acontecer, não aconteceu. A empresa, não sei qual foi o motivo, deve de ter abandonado a obra. E fica aí, então, esperando a resposta do Poder Público, o município de Porto Velho, poder tomar conhecimento dessa matéria e dar uma resposta à população. Mais um prédio aqui em Porto Velho, como vocês estão vendo aí, sendo utilizado por marginais. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Nesse momento estamos aqui em frente ao Hospital Central, ao complexo hospitalar aqui do Hospital Central, aqui na rua Afonso Pena, onde moradores aqui da região têm ligado o programa Fogaça, denunciando então a situação que se encontra aqui, essa residência que fica bem em frente ao atendimento do Hospital Central. Como vocês podem ver, logo no, na entrada, a gente vai entrar aqui porque os portões estão tudo abertos. Essa casa, na verdade, está abandonada e está sendo usada, gente, por pessoas, por vândalos, por traficantes, por tudo que não presta. Então, olha só a quantidade de lixo que tem acumulado aqui em frente ao Hospital Central, aqui no centro da cidade de Porto Velho. As pessoas ligam, fazem a denúncia e a gente vem até aqui para poder mostrar. Então, essas são as condições que se encontra aqui, essa casa abandonada, em frente ao Hospital Central, aqui na rua. Vejam só as condições, como vocês podem ver, está aí. Está completamente abandonada, mas infelizmente está sendo usada para usuário de tráfego, de entorpecente, tudo que não presta. E aí as pessoas ligam, denunciam e a gente vem até aqui para poder mostrar e deixar o pedido aí para o proprietário tomar uma providência, fazer uma limpeza, fechar o portão, evitar que coisas como essa aconteçam, até mesmo coisas piores que isso, porque uma casa dessa, num local desse, abandonado, sendo usada para esse tipo de fins, uma hora ou outra acaba sendo usada para uma pessoa fazer uma maldade com alguém. Então fica aí o pedido para que o proprietário possa estar resolvendo esse problema, ou até mesmo o Poder Público notificando o proprietário, porque, vejam só, isso aqui vocês têm ideia para que serve, né? Bom, então como vocês estão vendo aí, não é para coisa boa que está sendo usada essa residência. Central, centro de Porto Velho. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Aí, nesse momento, pessoal, nós estamos aqui na rua Ferreira Aranha, onde os moradores estão indignados com a situação dessa casa que está abandonada. Na verdade, não é mais nenhuma casa, é um pedaço do que um dia foi uma casa. E a dona Carolina está fazendo a sua reclamação, ela que é moradora aqui e está indignada com essa situação. Dona Carolina, o que está acontecendo? O problema é o seguinte: o dono da casa morreu, os familiares botaram a casa para vender por um preço alto, porque Porto Velho não tem nada, entendendo? Então, não conseguiu vender, os noiados tomaram de conta, como você vê que está tudo abandonado, lixo por tudo quanto é parte. Aí estão fazendo agora um lixão ali. Eu acho que aqueles vizinhos ali
carpiram ali o quintal e jogaram o lixo aí, estão aproveitando e fazendo uma lixeira aí. E daqui a pouco, vai estar uma terra colônia aqui que ninguém pode fazer nada. Está juntando aqui, muito vagabundo aqui. Demais. Muito. Está entendendo? Aí você tem medo de sair e tem medo de chegar. E o que a senhora pede para as autoridades? Tomar a providência, procurar os donos, mandar limpar essa porcaria aí, botar uma câmera para ver quem é que está jogando lixo e multar e derrubar essa porcaria aí, porque acho que ninguém quer comprar isso aí. Tá entendendo? E a gente fica aqui à mercê dos vagabundos. Então, como vocês ouviram a dona Carolina falando, ela que é moradora aqui em frente e está indignada com essa situação. Ela não quis aparecer para não sofrer represália, mas ela disse que a situação aqui está bastante crítica. Muito vagabundo. O pessoal está usando aqui essa antiga casa abandonada para usar entorpecente, para fazer esconderijo de alguma coisa, de algum produto de furto. E isso deixa ela assustada por morar aqui na região. Não só ela, como alguns outros vizinhos que também não quis falar, mas que pede providência para que o poder público possa estar tomando conhecimento da situação e resolva essa situação que está ficando já bastante fora do controle. Então fica aí o pedido dos moradores aqui da rua Ferreira Aranha, centro de Porto Velho, para que o poder público possa resolver a situação dessas casas abandonadas, onde os proprietários, muitos deles já faleceram, outros simplesmente foi embora, abandonou a residência e não tem ninguém tomando conta e fica assim a própria sorte. Então tá aí o pedido, a gente está mostrando para vocês a situação que se encontra essa residência aqui na rua Terreira Aranha, centro de Porto Velho. Casa bastante grande, toda depedrada, não tem mais telhado, não tem mais porta, não tem janela. Bom, resumindo, foi toda destruída. Então, o vizinho pede para poder postar tomando conhecimento, resolvendo esse problema, pois até mesmo algum dos vizinhos que não tem consciência, está aproveitando que a casa, que o terreno está abandonado, está jogando o lixo também aqui. Está fazendo aqui dessa esquina um verdadeiro lixão. E isso traz revolta aos outros vizinhos que tenta manter a higiene e a limpeza. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado a você que até aqui assistiu o Programa do Fogaça. Nós voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau.